Fala galera, beleza? Fekleur aqui trazendo mais um vídeo. Bom galera, vamos fazer mais uma quest. E essa quest aqui, ela tem várias quests desse estilo, que você tem que clicar em um local para dar continuidade, tá? Essa quest ela fica aqui nos Goblins, tá? E a gente vai ir atrás dela agora, tá bom? Tem que passar pelos Trolls e encontrar uma pilha de ossos. Então pra ir pro Troll, a gente tem que vir pelos goblins, lembrando, machete, pá, essas coisas você tem que ter tudo em mãos, tá, galera? Se não tiver, né, providencie urgentemente. Tem umas pilhas de ossos, a gente tem que encontrar umas pilhas de ossos pra ser ativada a quest. Então, só seguir o caminho, vou deixar o vídeo aí acelerado pra vocês. Pronto, descemos. Agora a gente tá nos Troll. Galera, já vou recomendar vocês farmarem dente de Troll, tá? A gente vai precisar de uma quantidade de dente de Troll. Então, vou ir matando aqui até chegar no local, beleza? Dente de Troll às vezes demora pra dropar, então é necessário eu ficar dropando eles. Chegamos no local certo, tá? O local que a gente vai precisar clicar nos esqueletos é exatamente aqui, ó. Onde tem um cipó. E é nesse esqueleto que a gente vai clicar para iniciar uma quest, tá? E aí ele vai pedir pra gente coletar 20 dentes de troll e uma corda, né? Então, já recomendo já fazer isso daqui, tá? Ó. Clicamos aqui. Atualizamos a quest, ganhamos um papelzinho, né? A gente precisa desses, né? Quem quiser dar uma lida aí, pode ler. Pausa o vídeo pra ver. Vamos abrir a quest log. A felicidade eterna, uma quest de level 28. E aqui tá mais uma escrita, né? Provavelmente é a mesma escrita que tá no papel. Encontre alguém que saiba sobre essa lenda, tá? A gente já sabe onde ela fica. Ela fica ali no pântano de Cossa, em Ocolono, né? Uma cidadezinha pequenininha ali. Mas enquanto isso a gente vai já farmando, né? A gente vai precisar de um cordão e 20 dentes de troll. Bom, galera, chegamos aqui na entrada novamente. E agora a gente vai vir por norte da cidade, tá? Do norte da floresta aqui. E a gente vai ali pro pântano de Cossa. A gente vai precisar de machete para poder chegar no NPC mais rápido, tá? E é fácil, é fácil. A gente já tem as presas, né? A gente pegou os dentes de troll, né? Na real, pegamos 21 dentes de troll e pegamos cordão infinito, né? Dropa muito cordão dos troll. A dificuldade maior mesmo de dropar é o dente. Lembrando que essas flechas que caem deles também, flecha com pele, é item de monstro, tá, galera? Não é flecha de player, não. Isso aí você vende, dá pra fazer um dinheirinho. Tudo no jogo que você dropa faz um dinheiro. Ó, vocês vão cortar o machete ali, vão subir ao norte aqui e vim embora aqui, ó. Vim diagonal aqui, ó. Nos coisas de arroz. Aqui também tem quest. Esse local de arroz aqui tem quest. Puta. Tá caralho, menor. Tá que pariu, mano. Porra, Greg! Aí estou.
Boa live, valeu meu querido. Que isso, galera, tá vendo? O Greg mandou 500 bits aí, tomou um susto da porra. Caralho, borracha. Tá maluco, menor? Caralho, velho. Não susta não, velho. Nó. Bom, galerinha, chegamos aqui. Nossa, tomei dois sustos. Não tomei um, tomei dois, viu? Deu uma lelei monstro. Bom, galera, deixa eu voltar aqui que eu me buguei, velho. Bom, galera, chegamos aqui no. Depois do susto. Do susto, chegamos aqui no. Em Ocolouro, né? Cidade de Ocolouro. A gente vai subir aqui, ó. E falamos com a. Com essa menininha aqui, ó. Sobre a história. Gostaria de ouvir uma história. Deixa eu ver. Alguém sabe a história relacionada com o amuleto Dente de Troll? Provavelmente essa aqui. Ah, sim, conheço sobre a lenda, né? Que é o que a gente vê atrás. Me conte sobre a lenda. Nossa, quem quiser ver aí, galera, pausa o vídeo e vê. Beleza? A gente tem que fazer um conteúdo atrás do outro, não dá pra ler. Então quem quiser ler aí, ó, só pausar o vídeo. Beleza? E bora continuar aqui, ó. É muita coisa. Ah, beleza. Tamo junto. Beleza. Vamos ver aqui, ó. Ó, ela pede pra gente os itens, né? E leve novamente pra ela. Então a gente já tem os itens em mãos, que é o dente de troll e o cordão. A gente não precisava ir lá e voltar. Imagina pegar o item, vir falar com ela, ir lá e voltar. Meu amigo, ainda bem que a gente já estamos com os itens aqui em mãos. Sobre o amuleto, né? Ela deu pra nós o dente, é o amuleto, dente de troll. Ela nos deu, é um item de quest. Obrigada, mestre, para Alina. Agora ela vai pedir pra gente levar o amuleto. A gente vai ter que ir lá em Wackendorf, galera. Wackendorf, pra sair daqui é fácil, né? É só vir pro norte aqui, ó. Vou abrir o mapa pra vocês. Vou abrir esse mapa maior aqui, mas. A gente está exatamente nessa área aqui, né? Em Ocolono. Para voltar para o Okendor é fácil, a gente vai vir por cima aqui, ó. E vai seguir os caminhos, né? Vou deixar o vídeo acelerado aí, mas aí você bate machete em alguns pontos para sair mais rápido. Aí segue a estrada aqui e a gente vai até o Okendor. Beleza? Ou, né? Ou mais fácil ainda, volta o caminho aqui. Eu vou fazer esse caminho aqui que eu vou voltar, bater a machete e falar com a carroça e vai me levar direto, né? É mais rápido ainda. Eu vou por aqui, né? Quem já tem a carroça tem a facilidade. Bom, galera, chegamos aqui no NPC. Aqui, ó. Você por um acaso conhece algum Jinzo passa não sei o que lá? Pelos deuses, fazia muito tempo que eu não ouvia falar sobre o nome dele. Beleza. Posso ver a carta? Sim, pode. Ela roubou. Ó, pegou minha carta, hein? Caraca, bom, galera. 17k de exp. Mais um anelzinho de mana. Pô, esse anelzinho aqui é em torno de uns 15k. A galera acaba comprando, tá? Completamos a quest. Vamos ver aqui. Era a quest level 28, né? A gente falou. Cadê? A felicidade eterna. É, galera, a quest não fala, né? Como é uma quest misteriosa que você tem que clicar, não tem NPC falando. A quest ela te dá 17k de exp mais um anelzinho de mana, que esse anelzinho de mana você consegue estar tá vendendo aí por 15k. Ah, não vou vender não, não vou. Tem meu nome? Ah, não, isso aqui não tem valor. Isso aqui não tem valor, tem meu nome, já era. Isso aqui é meu, velho. Vai ficar lá na casa. Tem coração. É isso, galerinha. Então é isso. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu. Estamos aí, próximo vídeo. A gente já vai continuar aqui de Okendora. A gente vai começar a fazer as quests aqui agora.
Beleza? Então, muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu. Vale a pena fazer essa quest, uma quest do level 28. Já vai lá, clica nos esqueletos, coleta os itenzinhos, já farma os itens que precisa fazer. E é uma quest rápida. Não tem erro, é fácil, não é difícil. Level 28 consegue matar troll. Beleza? E dropa um itenzinho com seu nome. O meu nome ali já era. Esse aqui não tem venda, vou guardar na casa. Então é isso, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Valeu e até o próximo vídeo. Fui!